Boa tarde a todos os ouvintes e camaradas aqui da Rádio Causa Operária. Estamos começando agora mais uma análise política da terça. Sejam todos muito bem-vindos e não, não se esqueçam, é claro, de deixar o like, clicar no joinha aqui embaixo, compartilhar o programa nas redes sociais, se inscrever na Rádio Causa Operária. Nós estamos muito perto dos 11 mil inscritos, né? já são mais de 10.800 inscritos, ou seja, falta cento e poucas pessoas aí para a gente chegar nos 11 mil inscritos, então se inscreva na, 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 no canal caso você ainda não esteja inscrito, clica no sininho para receber toda a nossa programação assim que começar os programas. Tem além desse programa tem uma série de outros podcasts e outros programas assim e, não, e, e compartilhe, né? compartilhe o programa para outras pessoas virem aqui participar desse debate. Né? Não se esqueça também é claro de convidar essas outras pessoas também para se inscrever no canal. Contribua com a rádio Causa Operária. Você pode fazer isso de várias formas. Você pode é, mandar um super chat com a pergunta que você quer fazer para o companheiro Rui Costa Pimenta responder aqui ao vivo. Né? Mande um super chat é, que a gente faz a pergunta. Mande, você pode contribuir também com o super sticker ou então com o Pix, caso você não queira passar aí pelo, pelo YouTube, pela Google, você pode mandar diretamente um Pix para a chave pix.dco. Org.br pix.dco.org.br. Manda um Pix e aí manda aqui no chat. A gente agradece aqui ao vivo, né? É, e, e claro, não se esqueça de se tornar membro. Caso você ainda não seja. Você acompanha a gente aqui todo dia, toda semana, pelo menos. Então, torne-se membro da Rádio Causa Operária. né? O membro é um contribuinte aí mensal alguém que contribui todo mês com, com valor, conforme os planos que a gente disponibiliza aí, né, é, e, tá, e, e o membro básico, plano de entrada aqui da Rádio Causa Operária está muito em conta, é apenas R$ 4,99 por mês, e 4,99 por mês para você poder já estar participando aí da construção de uma rádio é, operária, independente, revolucionária, né, então, é, contribua, torne-se membro, fazemos aí esse apelo, torne-se membro, que é uma contribuição muito importante. Para você não vai ser uma grande fortuna, mas para nós é uma grande ajuda. Né? Então você pode se tornar membro bronze por R$ 4,99, ou então membro prata por R$ 7,99 por mês, membro ouro por e 19,99 por mês, membro platina contribui com R$ 99 99,99 por mês, e o membro rubi contribui com R$ e por mês, né? É, se você já é membro, a gente convida a atualizar o seu a sua situação de membro. Se você já é membro bronze, torne-se membro prata. Já é membro prata, torne-se membro ouro e por aí vai. Bom, é, depois a gente dá mais avisos aqui, né? Mas vamos já começar aí. Boa tarde para o João, para a gente começar. Pós Operária. Rui, hoje a gente tem notícia quente, temos temas bastante polêmicos aí para para discutir. Eu queria começar aqui te perguntando sobre o conflito entre a guerra entre Israel e Palestina. É, como é que você está vendo esse conflito aqui? Muita gente está reclamando, a imprensa burguesa tem apresentado uma narrativa fundamentalmente anti-palestina e com descrições às vezes inclusive falsas da violência que está sendo que, que tá acontecendo. O conflito já levou aí em números declarados pelos israelenses mais de dois mil mortos israelenses. Como é que você vê essa essa situação e uma quantidade maior de mortes na Palestina? Bom, primeiro nós temos que dizer o seguinte: o que está acontecendo aí não é nenhum atentado terrorista. O que está acontecendo aí, na verdade, é uma guerra que o, o, é, a região, não dá para falar que é um país, né? De Gaza, a faixa de Gaza, declarou contra o Estado de Israel. Né? Falar em, em terrorismo e tal é absurdo. É interessante notar que internacionalmente né, a ONU, por exemplo, não reconhece que o, o, o Hamas seja um grupo terrorista. Eu vi hoje uma matéria do ex-embaixador brasileiro Aluísio Nunes no, no, na carta capital, onde ele fala que é incorreto falar que o negócio aí é terrorismo, porque, na realidade, é a resistência de um, de um povo. De um modo geral, quando se fala em terrorismo, está se falando justamente disso, de uma resistência armada. Né? É, então, primeira coisa, isso aí coloca toda a imprensa nacional no terreno da propaganda suja de guerra. Né? Eles querem, apresentar, querem se apresentar como grandes humanistas, humanitários, e, na verdade, eles estão fazendo propaganda suja de guerra. A primeira coisa que nós temos que falar é isso daí. Eles querem desclassificar, desqualificar o, o inimigo deles, que é a Palestina, o povo palestino. Então, Israel é, é, é democrático, que é uma piada falar isso daí, e os palestinos são terroristas. Né? É interessante isso daí. Né? É, num certo sentido, nós estamos vendo aqui a mesma coisa que a gente viu na guerra da Ucrânia: os russos são bárbaros, o Putin é sucessor do Hitler, quer conquistar o mundo, tem planos megalomaníacos, papapá. Então, nada de novo né, no front. É, é o famoso. Como é que se diz? É o famoso truque do imperialismo. Nós somos santos e os nossos inimigos são todos maléficos. Que é uma boa propaganda para idiotas. Vamos falar claramente. Tem muita gente idiota que cai nesse negócio. É, segundo, o, os palestinos vem sofrendo na mão dos israelenses há 75 anos. Eu costumo usar um argumento aqui que eu não, não vi ninguém responder até agora. Um importante historiador israelense, judeu, escreveu, um, ele não escreveu um livro, ele escreveu vários livros, toda uma literatura de historiadores judeus mostrando o que é a dominação do, de Israel sobre a Palestina. Ele escreveu um livro com um título muito significativo, a limpeza étnica da Palestina, onde ele acusa o Estado de Israel de ter praticado e continuar praticando uma limpeza étnica, limpeza étnica que é considerado crime contra a humanidade, blá blá blá, toda essa parafernália ideológica babaca da ONU. Que só serve para determinadas pessoas, não serve para outras pessoas, é uma coisa horrenda. Quer dizer, você procura exterminar, liquidar a população de um determinado lugar para tomar conta do território. Né? Então, falar que os palestinos estão abusando é meio idiota. Né? Você joga bomba na casa dos palestinos. Você prende 5 mil palestinos, tem 5 mil palestinos presos no Estado de Israel. Você destrói a casa do pessoal. Você vai ocupando cada vez mais terreno, expulsando as pessoas das suas terras. Você faz todo tipo de loucura e depois o cidadão vem e fala assim, nossa, olha os palestinos, para que isso? É uma coisa... Absolutamente ridícula. O argumento melhor deles é falar: ah, vocês são antissemitas. Porque, lógico, se você não apanhar né, do, do Estado aí judeu calado, você é antissemita. Tem que aprender a apanhar calado, você tem que aprender a ver sua família ser bombardeada e morrer nos bombardeios de Israel, senão você é antissemita. Faça-me o favor. Então, eu acho que o... a luta dos palestinos, a luta do Hamas é mil por cento justificada. Mas e a violência. Eles estão morrendo civis e pessoas inocentes. Pois é, isso daí. Ó. Primeiro, nós temos que dizer o seguinte: o número de civis e pessoas inocentes que já morreu na faixa de Gaza é na casa de centenas e milhares. De palestinos é da casa de milhão. Desde, desde a fundação do Estado de Israel. É, de palestinos expulsos da Palestina pelo Estado de Israel, é da casa de cinco ou seis milhões de pessoas. Então, você, você chegar e falar ó, a violência do, do cidadão. Né? Isso daí é uma coisa natural que o pessoal use de violência. Agora, é verdade que os palestinos estão... Praticando as piores barbaridades? Logicamente que não. Porque isso daí é a propaganda da máquina de guerra. Eu vi, por exemplo, na internet que tem uns malucos aí que ficam postando coisas absurdas. Né? Aí, por exemplo, postaram, postaram uma foto de uma mulher, supostamente. Né? Nós temos que acreditar que aquela mulher é israelense. Com as mãos amarradas nas costas. Nós temos que acreditar que a foto é atual, é do momento atual. É mentira tudo isso daí. Né? Quem acredita numa foto que o cara colocou na internet é uma besta. Várias dessas violências praticadas pelos palestinos, que foram mostradas, foram denunciadas na rede social como sendo exatamente o oposto violência dos, dos israelenses. Contra os palestinos. Não dá, veja bem, você saber exatamente a verdade no meio de uma guerra é difícil. Aí eu vou falar assim, não, mas eu vi uma pessoa lá denunciando. A pessoa denuncia qualquer coisa, se ela tiver ideologicamente motivada. Mente, as pessoas mentem. Né? Eu não sei, toda guerra tem, obviamente, excessos. Agora, que os palestinos sejam bárbaros e os israelenses sejam humanitários e civilizados, isso daí é uma coisa. Não é uma coisa falsa, não é uma coisa absurda, é uma coisa ridícula de se falar. Você considera válido? Muita gente tem falado que, apesar de ser uma guerra, o Hamas está violando, é, está cometendo crimes de guerra, por exemplo, tomar reféns, etc. Como é que você vê esse problema? Tem regras nessa guerra entre Palestina e Israel? Eu acho que não, porque a disparidade de forças é muito grande. Se o Estado de Israel tomar reféns, é uma coisa. Agora, um grupo com grande inferioridade de armamento e numérico tomar reféns é uma medida de autodefesa. Não pode se julgar os dois com o mesmo padrão. Agora, as pessoas que pensam isso, elas deveriam considerar o seguinte: o que é que nós devemos dizer do bloqueio total da faixa de Gaza? Que não pode entrar remédio, não pode entrar comida, não tem eletricidade, não tem água, combustível. Combustível, nada. Isso, isso é um crime de guerra previsto pelas convenções de guerra, é um crime previsto pela ONU, etc., etc., etc. Pelo chamado direito internacional, que não serve, logicamente, para o Estado de Israel. E aí? O que o pessoal vai dizer? Outra coisa também que o pessoal tem que considerar: nem todo, nem todo mundo pensa desse jeito que. Né, a, você tem a impressão que seria no Brasil, porque a imprensa só fala uma linguagem única contra os palestinos. O presidente da Turquia, o Erdogan, ele, ele falou uma coisa muito clara. Ele falou o seguinte: que é, a violência do Estado de Israel contra a Palestina, contra os civis e tudo. Porque isso é uma violência contra os civis, porque senão você considera assim: os quase 3 milhões de palestinos que vivem na faixa de Gaza são todos combatentes. Apesar que lá não tem nem exército e os israelenses estão todos civis também é um absurdo ele falou essa violência vai levar a um aumento da tensão e vai levar a uma crise é um sinal de que vários estados que são muçulmanos não vão aceitar o que está acontecendo aí o pessoal eu vi né os direitistas mais raivosos eles falam o seguinte não agora Israel vai botar para quebrar e tal eles querem o sangue dos palestinos Vamos, vamos esclarecer logo de cara no negócio? Isso daqui é o começo de uma crise de grandes proporções no Oriente Médio. Começo é um modo de dizer, né? que a crise já começou já faz tempo. Isso daqui não vai ser uma coisa que você vai lá, vai jogar bomba na casa das pessoas na faixa de Gaza e pronto, o pessoal vai se acovardar e vai, e vai embora. Eu vi uma declaração do porta-voz do Hamas que falou que eles têm 40 mil soldados, 40 mil militantes armados. E que na operação inicial, onde eles tomaram várias cidades, só participaram 2 mil. Então, quer dizer, ele falou: nós estamos preparados para uma longa guerra. É, a guerra está se estendendo para o Líbano. O, o Estado de Israel. Está bombardeando o sul do Líbano, onde, onde está o Hezbollah. E o Hezbollah começou a bombardear também o Estado de Israel. Quer dizer, a coisa está ficando cada vez pior para o Estado de Israel. Quer dizer, massacrar a população civil, que é o que eles querem fazer, porque esse Netanyahu, esse é um criminoso. Até o, até o povo israelense acha que ele é um criminoso. Não sou eu que estou falando. Massacrar os civis não vai resolver nenhum problema para o Estado de Israel. E nem para o governo do Netanyahu. Eu não me espantaria se o governo dele caísse no meio da crise. Agora, estou esperando aí né, as declarações de todo mundo que é contra a violência sobre o, o que eles estão fazendo na faixa de Gaza. São, veja bem, não é meia dúzia de combatentes que tem lá, de terroristas. São quase 3 milhões de pessoas. Isso daí é, é genocídio. que os, o, que, o que Israel, se os, Vamos supor que os palestinos tivessem estuprado, matado e tal. Vamos supor. O que o Estado de Israel está fazendo não é violência, é genocídio é diferente. É violência numa escala gigantesca contra todo um povo. É, nós temos uma declaração aqui. Eu queria que você comentasse ele do Ministro da Defesa de Israel. Ele diz o seguinte: Nós estamos lutando contra animais humanos. E iremos agir de acordo. E os bombardeios. Ah, tá. Você tem certeza que isso aí é do do ministro de Israel, não é do. algum ministro do governo nazista da Alemanha da época? Os nazistas costumavam falar que os seus inimigos eram subhumanos. Né? É um linguajar nazista. O pessoal não gosta quando a gente compara o Estado de Israel com o nazismo. Mas veja só. Isso que eles estão fazendo na faixa de Gaza de fechar tudo é típico dos nazistas. Essa declaração é totalmente nazista. Apoiem. Né? Apoiem os que querem apoiar isso daí. Apoiem. Mas vamos ter claro. O negócio é um apoio à extrema-direita, porque esse, o governo de Israel é um governo. Extrema direita. Todos, toda a extrema direita israelense está nesse governo. É, como é que você vê a, a ideia de que o, a declaração do Netanyahu, que diz o seguinte: que todos os lugares onde o Hamas estiver presente vão ser reduzidos a ruínas, é uma ameaça coletiva contra a faixa de Gaza? Porque tem, tem Hamas em todos os lugares da faixa de Gaza. Eles são o maior partido do parlamento. Sem dúvida nenhuma. Sabe que, O que, que ele considera que é o Hamas? É a pessoa que tem, tem a carteirinha do clube? Ou, é, ou todos os palestinos são o Hamas? Para ser justo, né, não é só na faixa de Gaza. É... O Hamas é o maior partido do governo. É o partido do governo. De Gaza? Não, da Palestina inteira. Ah, é? São 74 deputados eleitos no, no Conselho Legislativo da Palestina e de 132, eles são a maioria isolada, sem sozinhos. E por que, que eles não dirigem a autoridade palestina? Eu perdi essa parte da história. Eu tenho a impressão que a eleição ainda não aconteceu, teve uma eleição recente lá. Hum. Mas eu acho que nesse momento que eles ganhariam a eleição. É... Quer dizer, é o maior partido dos palestinos, né? É, é o maior partido palestino, com certeza. O. uma organização terrorista. Agora, eu queria te perguntar: as forças de defesa de Israel elas foram criadas a partir da Haganá, que era um grupo terrorista israelense. Nós não temos uma situação parecida, porque a Palestina não tem exército. O Hamas não seria uma espécie de exército oficial da Palestina? Parece Na prática? Tá sem som, o pessoal tá falando no chat. Já voltou? Voltou? Beleza. Tá, eu acho que nós temos que discutir esse problema do terrorismo. Quando. No Brasil, veja bem a posição do PCO, como é coerente. Quando no Brasil prenderam aí mil e poucas pessoas que invadiram os palácios, etc. E, tal, e falaram que esse povo era terrorista, nós nos opusemos energicamente. E nós falamos, inclusive, o seguinte, naquele momento, que... Essa adesão à guerra contra o terrorismo é uma coisa absolutamente reacionária. Por quê? Porque o que acontece aqui é o seguinte: um povo oprimido, ele tem o direito natural, líquido e certo de se levantar. Com armas na mão contra os seus opressores. Não pode ser negado esse direito. Negar esse direito é transformar todo o processo político num processo político de tipo fascista. Né? Um dos primeiros. É... Eu não sei, aqui valeria a pena até a gente fazer uma pesquisa mas um do, eu não sei se foi o primeiro primeiro mas um dos primeiros é, governos a usar a ideia de terrorismo para desqualificar né, os seus inimigos políticos como legítimos combatentes quem foi o governo nazista o governo do senhor Adolf Hitler por exemplo é, muita gente não sabe disso, mas é uma coisa interessante de se saber. Na, na França, antes que a gente tivesse toda aquela resistência, onde participaram os golistas, né, o Partido Comunista estava organizando e tal, isso aí demorou a acontecer porque é, Stalin estava junto com. O, a Alemanha nazista até a invasão da União Soviética, é aí que a política estalinista muda no conjunto da Europa. Um grupo de pessoas ligadas ao Partido Comunista também, mas na sua maioria, inclusive imigrantes, não eram franceses. Na sua maioria, não eram franceses. Organiza um grupo de resistência e esse grupo de resistência começa a atacar sistematicamente os nazistas eles, para a gente ter ideia, né, esse grupo de resistência, é, num dia em que teve uma, uma noite de autógrafos numa livraria, veja que coisa mais inocente, né, onde compareceram vários oficiais nazistas, eles foram lá e explodiram o, o imóvel com os nazistas dentro. Então, os nazistas falaram o quê? Falaram... Liberta... tem um cartaz, né? pena que não dá para a gente produzir o cartaz agora, mas é... o cartaz falava assim: libertadores, não, o exército do crime. E depois terroristas, terroristas, terroristas. Então veja bem, aqueles que lutaram contra o nazismo, eles foram classificados de terroristas. É uma coisa fascista isso daí de classificar o adversário como terrorista. Não sei se foi o próprio governo hitleriano que inventou isso daí, mas que ele usou e abusou desse negócio, não tem a menor dúvida. Até porque ele foi alvo de uma resistência armada gigantesca em toda a Europa. Não fosse essa resistência terrorista, entre aspas, o nazismo não teria sido derrotado não. Isso aí teve na Grécia, teve na Iugoslávia, teve na Romênia, teve na Polônia, teve em tudo quanto é lugar. Na França, na Itália, teve na, na Holanda, na Bélgica, na, na Noruega. Teve em todos os países, teve uma forte resistência. A, a mais importante do, do, da Europa Central, a da Iugoslávia, que tomou o poder. Né? contra a vontade de Stalin. Então quer dizer, terrorismo é uma palavra que deveria ser evitada pela esquerda, a não ser que a gente se referisse ao terrorismo de Estado, que é realmente uma coisa criminosa, porque o Estado já é o poder. Se ele começa a massacrar o pessoal, isso é uma coisa criminosa. Mas o oprimido ele tem o direito de se levantar em armas contra a opressão. Esse é um direito que, se eu não estou enganado, está garantido inclusive na Constituição norte-americana. Se não está na Constituição, com certeza os autores da Constituição defenderam esse direito. É por isso que nos Estados Unidos, por exemplo, tem essa tradição de que o povo tem o direito de portar armas. A política antiterrorista é uma política cavernária. É uma política reacionária até o último. É a negação do direito do opressor de se rebelar contra o. do oprimido se rebelar contra o opressor. Aqueles que dizem que o oprimido pode se rebelar, mas não pode usar de violência, conscientemente ou não, são os hipócritas porque o oprimido é oprimido porque o outro usa violência como é que você vai se liber libertar da violência sem violência não é possível né é, eu queria discutir aqui alguns temas que são interessantes em relação ao a esquerda mais ou menos unificada ap apresentou uma posição pró Palestina. Hoje, a MST tirou uma nota, os partidos de esquerda todos tiraram notas em defesa da Palestina. É, quem teve uma posição pior, por mais duro que seja dizer, foi o presidente Lula. É, eu queria que você comentasse primeiro, dentro da esquerda, como é que você vê a posição do presidente Lula, que disse que condenou o terrorismo, nas é. palavras dele. Como é que você vê essa situação? Eu acho que foi um, uma falha séria do do Lula, né? ele, escreve, ele não escreve essas coisas no Twitter, né Nem é o estilo dele. É um assessor que escreve. Pode ser que o assessor ou ele mesmo, sei lá, na hora, né? Cedeu. Eu vi que depois as declarações do, do governo baixaram o tom contra o terrorismo e falam que é contra a violência dos dois lados. Mas aqui é importante salientar o seguinte, e os militantes do PT deveriam prestar muita atenção nisso, a esquerda não pode aderir à luta antiterrorista, porque isso é aderir ao imperialismo, à brutalidade, à violência, ao genocídio. Né? O terrorismo é uma, uma pecha que eles usam contra o povo árabe. O povo árabe não é só os palestinos. Todo o povo árabe tem mais do que razão de se levantar contra o imperialismo. Isso daí são. O quê? 150 anos da opressão mais brutal, da expoliação mais brutal desse povo. Então, por exemplo, se você vê um grupo árabe jogando bomba, fazendo qualquer outra coisa. Você pode achar que é feio o que ele está fazendo, mas é uma luta justa. Que aquele povo lá é um povo muito massacrado. É como é, é, é uma situação muito parecida com a da África. É, nós aqui, que somos também muito oprimidos pelo imperialismo, nós não sofremos 1% do que sofrem os africanos e o Oriente Médio. E olha que a situação aqui é muito feia. Então a gente pode ter ideia. Eu acho que o PT tem que, não tem que entrar nesse negócio. Né? O 8 de janeiro abriu uma porta para o inferno com esse negócio de terrorismo. Terrorismo a palavra terrorismo, a acusação de terrorismo contra pessoas que lutam, seja lá por que elas lutam, é uma arma. Da direita mais violenta e mais reacionária do mundo. Bom, é, ainda sobre o PT, né, entrando na posição da esquerda, eu acho ruim a posição do PT, porque fala assim: somos contra toda a violência. Isso aí é uma posição besta. Os companheiros do PT vão me desculpar, mas é uma posição que não tem sentido. Né? Você. O, o, o PT não usaria essa, essa, esse negócio em várias situações aqui no Brasil, tenho certeza absoluta. Se o, é, os latifundiários partirem para cima do MST, o MST reagir, o pessoal vai falar: ah, somos contra toda a violência. Não. Uma violência é a violência dos opressores, a outra violência é a violência das pessoas que se defendem. Não existe toda a violência. O mundo é violento. Né? A gente tem que ser concreto. Por exemplo, nós obviamente somos contra o cerco que está sendo feito na faixa de Gaza. É uma coisa criminosa, de um Estado criminoso e fascista. Mas vamos condenar a violência em geral. Né? E principalmente nós não vamos condenar a violência dos oprimidos. Né, dos trabalhadores, dos povos que sofrem, de forma nenhuma. Bom, a esquerda toda, eu estava até preocupado, né, porque a esquerda tem andado muito pró-imperialista. Tava até preocupado se o pessoal não ia também, né, em bloco aí apoiar o Estado de Israel. Eu não ouvi ninguém falar nada de defesa do Estado de Israel até agora. O, o a, a nota do do presidente Lula foi o máximo que houve aí. Mas não ouvi nem os tradicionais defensores do Estado de Israel, não sei se, se vocês viram isso. Eu vi alguma coisa. Como, por exemplo, o Jean Willis. É. Entendi. Ele falou? Não, ele não, não falou nada. Falou nada. Tá mudo? Quem falou alguma coisa foi o Sonic, comentarista né? do Brasil 247. É. O, Mas o, o não é... Sonic não é uma pessoa de esquerda, né? É. Ele, é um... ele é um jornalista, como muita gente que está na imprensa progressista hoje, ele é um jornalista que foi criado aí nos jornais da grande imprensa burguesa. É. E depois ele é, ele é judeu. Eu... Eu aí eu nem... eu nem faria uma crítica muito dura, porque eu acho que a pessoa está muito envolvida no negócio é. para ser objetivo, né? Apesar de que ele tirou uma matéria defendendo o Estado de Israel, depois tirou uma matéria falando que é, o Estado de Israel não atrás. pode massacrar os palestinos. Quer dizer que ele também não é, não é um... Mostra que ele está... Ele, ele se confunde, não é nem um carniceiro como esses que querem a morte dos palestinos. Né? Bom, eu fui agradavelmente surpreso. Não vi, certos partidos de esquerda não vi nada. Né? Por exemplo, não sei se o PCB ele tem um problema de... Não, o PCB se posicionou contra, né se posicionou a favor dos palestinos também. Uhum. E o PCB racha, né? O PCB racha, o PCB é, Roraima, é, é, né? É, também se posicionou a favor dos palestinos. Esse PCB Roraima, o que, que é? PCB RR, né? Não, mas qual é, o... que é o órgão deles? Eles, eu acho é o... que é a página deles no Twitter. É, né? é isso que eu ia falar. É o Instagram, Twitter. Eles não têm página? Eu, outro dia eu procurei a página deles e não achei. Eu acho que não. A Unidade Popular está... silenciosa sobre o tema. É... Não achei nenhuma colocação deles. Vou conferir o jornal A Verdade. Estou falando não. agora do PCBRR, mas acho que foi o Jones Manuel A Unidade Popular tirou toda a solidariedade ao povo palestino. Eu queria te perguntar é, aqui uma. A gente falou um pouco sobre a esquerda, a esquerda está mais ou menos unificada no apoio à Palestina. Mas, não, só uma coisinha. Eu queria destacar uma coisa. O que a esquerda não fala, e isso daí é uma falta gravíssima, é o seguinte: qual é a solução para o problema? Né? Por exemplo, o PT tem uma proposta que é. A criação do Estado palestino. Qual é a proposta da esquerda? O que, que eles querem? O PCO também tem uma proposta diferente do PT, que é o fim do Estado de Israel e a constituição de um Estado palestino multinacional. Mas a esquerda o que, que quer? Porque a esquerda se cala nesse ponto, né? a maior parte da esquerda não, não vi detalhadamente, né? É, por exemplo, Unidade Popular, Viva a Palestina Livre, Viva a Solidariedade Internacional. Não falar o que você quer aí é meio, né, Problemático para uma política, porque a situação atual é insustentável. A solução dos dois Estados, Israel nunca vai aceitar. Não sei por que o pessoal acha que Israel poderia aceitar isso aí. Vocês imaginam, por exemplo, um Estado palestino dentro do, que fica, ficaria dentro do território de Israel. Com as Forças Armadas, com relações internacionais? Um Estado soberano, né? Por exemplo, a faixa de Gaza contro controlaria ali o seu pedaço de mar, teria acesso para o mundo exterior, que eles não têm hoje. Israel pode aceitar isso daí? Se se criar um Estado palestino soberano, isso é, o é o fim do Estado de Israel. Então, quer dizer, insistir nisso daí só vai dar meias soluções, tipo o que existe hoje. A autoridade Nacional Palestina, que é uma farsa. A produção nos avisou aqui, o que a gente recebeu a informação de que a última eleição que aconteceu foi em 2006. Em 2007 teve uma eleição, o Hamas ganhou e a eleição foi cancelada. Pela, pela Fatah, pela OLP. Juntou ali pressão de Israel, Estados Unidos, tudo, e aí eles acabaram cancelando a eleição e por isso que a Autoridade Palestina está com a OLP até hoje. Mas. A OLP é ultra-minoritária. É, um é um governo fantoche, ultra-minoritário. Agora, eu, a gente discutiu um pouco a esquerda, eu queria te perguntar sobre a direita. Porque nós temos uma situação assim, que é bastante incongruente. É, por exemplo, a direita, anti, dita antiglobalista, não está se aliando nesse momento aqui ao chamado globalismo contra a Palestina? Totalmente. Eu, inclusive no meu Twitter, X, X, sei lá como é que se chama, essa bironga agora, tem uma, uma revoada ali de direitista me atacando o tempo todo, me, me chamando de doente, louco, genocida, criminoso e tal. Aí eu postei, é, essa, postei um recadinho para essa direita. Estão Aqui é o um teste de fogo. Né? O pessoal tem que escolher. Ou eles estão a favor ou estão contra o globalismo. Porque mais globalista do que Israel é difícil. Israel seria assim: a fortaleza do globalismo internacional dentro do Oriente Médio. É um estado fantoche do globalismo norte-americano. E aí? Todo o globalismo está apoiando Israel. Os países que estão apoiando abertamente Israel são a União, não, os países da União Europeia, os Estados Unidos o Japão, o globalismo. É a guerra do globalismo contra os palestinos. E aí o pessoal vem atacar os palestinos? Quer dizer, esse globalismo aí está tá meio que decretando uma falência ideológica. Né? Por isso que é um problema. Né? Você, a política ela é um jogo complicado. Né? A maioria das pessoas, a maioria dos partidos não consegue manter a coerência diante dos acontecimentos políticos, porque a política deles não está assentada sobre bases é, racionais, científicas, sobre uma análise de conjunto da situação. PCO, aconteceu o negócio do Hamas, nós não precisamos nem fazer reunião do partido a opinião dentro do PCO a favor do Hamas é 100%, é unanimidade total. Porque o partido tem um programa. Agora, se você é inimigo do globalismo e fica do lado de Israel, aí é muito incoerente. Deixa eu fazer mais uma pergunta nesse sentido. Essa direita, eles educados aí pelo finado Olavo de Carvalho, eles defendem muito essa a ideia do direito natural. E, do, e se inspiram muito no direito no, na filosofia norte-americana da época da revolução americana é uma das coisas que por exemplo John Locke apresenta é que é um direito natural do, da, da pessoa dado por Deus não estou falando que eu concordo com isso porque nem acreditar em Deus eu acredito é... alguns acham que é da natureza das coisas né? não é necessariamente de divino não né? justo, é, essa seria a ideia de que você tem o direito de resistir à opressão, que a liberdade, a soberania são direitos fundamentais, e que quando você tem esses direitos violados, você tem todo o direito, inclusive os, aqueles que têm a religião cristã, que é, é, a princípio abominaria a violência, tem o direito de pegar em armas para enfrentar a opressão. Agora eu pergunto para você, a Palestina não se enquadra nesse critério de violação dos direitos naturais dos palestinos? Totalmente. O problema é que eu acho que a direita foi vítima de uma, uma verdadeira fantasmagoria ideológica. Eles não falam isso, né? mas por detrás disso daí está a ideia de que Israel teria direito divino àquelas terras. O que é uma coisa totalmente absurda não faz o menor sentido isso daí. Né? É um truque. Não é um truque inocente, não. É uma, um truque, é uma picaretagem criada pelo imperialismo. Né? Eles criaram um pretexto ideológico para que uma parte da população europeia ocupasse a Palestina e expulsasse de lá os palestinos que moravam lá milhares de anos, já. isso não existe, né? Eu inclusive eu falei aqui, eu, não, eu eu fiz uma postagem, falei assim: Imagina você no Brasil que aparecem uns europeus, né, E começam a se mudar para cá e falam que Deus deu para eles o território brasileiro, que eles na verdade é que são os donos do território. O que, que você vai falar? Conta a outra. Que, que história é essa? Não brasileiro. tem Deus. O brasileiro teria uma lista de xingamentos é, como resposta. Uma... Que não vamos fazer aqui porque é um programa, tá? não é, estamos a exagerar. É, é... Mas é da vontade de xingar, né? É absurdo isso daí. É totalmente absurdo. Não tem pé nem cabeça. Esse negócio, um, um cidadão falou, Israel tem, é, estava lá 5 mil anos atrás. Meu amigo, vamos supor que fosse 5 mil anos. Isso daí é 5 mil anos, já faz muito tempo que eles não estão lá, desde a época do Império Romano, que é coisa assim de 2 mil anos, eles já não estão lá. E vamos esclarecer uma coisa para todo mundo que está ouvindo também. Uma parte desse pessoal, a parte principal do pessoal nunca esteve lá. Porque os israelenses eles ocultam o seguinte fato. Ninguém nunca se perguntou como é possível que um povo semita tivesse tanta gente de olho azul e cabelo loiro? Porque no Oriente Médio não tem esse tipo de gente. Você pode procurar lá, né? É muito raro, nem no Oriente Médio, nem na Ásia Menor, nada. Esse povo que são os judeus, curiosamente chamados de Ashkenazi, né? que o pessoal brinca a falar, acho, acho que é nazi. Né? O judeu Ashkenazi, eles são europeus. Eles nunca vieram da Palestina. Eles vieram da Europa Central. Todo mundo sabe disso. Então, como é que o cidadão vai reivindicar isso daí? Eu acho que a direita, por força das igrejas evangélicas, religião é um problema, porque a religião vive de mito, mas mito não pode ser usado como argumento na política. O mito é uma fantasia. O mito é mais ou menos assim como uma espécie de delírio de um determinado grupo. Né? O cara acha que o, sei lá, o faraó do Egito, é a encarnação dos deuses egípcios. Aí você pergunta, mas esses deuses egípcios são reais? E o Faraó, é encarnação como? É tudo bobagem, isso daí. Então, o negócio dos judeus, que eles estavam lá, que a terra é deles, isso aí é uma loucura total. Só queria chamar a atenção para a seguinte questão que eu tive pensando. Né? Não sei se todo mundo reparou. Mas o, existe um argumento no Brasil que é muito parecido com esse daí. E que muita gente da esquerda fala porque acha bonito, mas não pensa, não usa o, o cérebro para pensar que essas coisas não são gratuitas, que é o seguinte: o território brasileiro é dos índios, os povos originários, eles estavam aqui antes. Ninguém nunca parou para pensar que essa ideia absurda, porque. A nação brasileira está constituída, começou a ser organizada 500 anos atrás. Ninguém parou para pensar que isso daí é muito parecido com a ideia dos do judeus de 5 mil anos atrás? É, não, na verdade, 5 mil anos atrás, provavelmente os judeus estavam comendo carne crua. Junto com todos os outros seres humanos, é. para ser justo. É, junto com todo mundo naquela região lá da Mesopotâmia, né? Então, assim, é, nós estamos numa situação aqui em que a direita tem uma, uma flagrante contradição com tudo aquilo que eles se propuseram a defender. Né? Eu queria aproveitar aqui, agora falando um pouco sobre a. Antes de falar, o problema é o seguinte: em política você não pode ter dois critérios. Tem que ter um critério só. Então, se você tem o um critério, por exemplo, do direito natural. E por outro lado, você tem o critério do direito divino? São dois critérios. Como é que funciona isso daí? Fala. Não, agora eu queria falar sobre a. Falar um pouco sobre a repercussão das notícias. Né? Daqui a pouco vamos montar no finalzinho um bloco com todas as perguntas. Isso. Tem Porque bastante. hoje eu tem, tenho muita pergunta, mas também tem muita coisa para a gente perguntar aqui. É. Então, assim. É... Vamos lá, eu queria começar te perguntando do. A direita apresentou aqui um projeto de lei proibindo o apoio ao Hamas, seria crime. Onde é que foi parar a tal da liberdade de expressão? É. Onde é que foi? é então, uma boa pergunta para os... os patriotas. E a liberdade de expressão? Eu acho que nós estamos vendo aqui uma. Uma coisa que só pode levar a uma crise mais profunda da direita, que já está em crise em vários aspectos. Né? O pessoal vai ter que se decidir. Agora, veja só, né? para a esquerda brasileira. E quem nós devemos dizer isso? Se, ao invés da esquerda brasileira ficar com esse negócio cirandeiro identitário, se preocupasse com coisas sérias, como, por exemplo,. Né? Uma crise internacional de primeira grandeza no, dentro do Estado de Israel, que pode levar a consequências gigantescas, eles teriam muito mais vantagem contra a direita do que eles têm hoje. Tem que largar a ciranda e o identitarismo e as bobagens, o na... Na reunião lá do evento do Ministério da Saúde, a doida lá que atacou todo o povo paulista de uma vez só. Tem que largar esse pessoal aí. Inclusive, esse pessoal não falou nada, mas eu tendo a acreditar que a maioria deles são pró-Israel também. Outra contradição para a esquerda, para a direita, né? Eles não só estão com o globalismo, como eles estão também com os identitários. Porque tem muito identitário que não vai falar nada, porque sabe que, né? Mas tem muito. Por exemplo, Jean Willis é pró-estado de Israel totalmente. E não é o único. Né? A, a moça lá do 247, como é que é o nome dela? A filósofa. Marcia Tiburi. Marcia Tiburi falou que a violência das guerras é a política do patriarcado, quer dizer, saiu pela saiu de fininho né, da festa. E aí, tudo bem, violência do patriarcado, bababá, babá Agora, o Estado de Israel cercou a Faixa de Gaza, que tem 3 milhões de pessoas, um milhão e meio é de mulheres. E aí? Como resolver esse problema com a tese? Furada do patriarcado. É, eu queria também que você comentasse: o canal do jornalista Breno Altman, Opera Mundi, foi é, parcialmente desmonetizado do, no YouTube por conta da cobertura que ele tem feito sobre a, a situação na Palestina. Como é que você vê essa, esse resultado? Bom, primeiramente, nós temos que protestar energicamente contra isso né? e apresentar aqui a nossa solidariedade ao Breno Altman. É uma coisa criminosa que estão fazendo com ele. E provavelmente vão acabar até fazendo com a gente. Porque a nossa cobertura do, da questão da Palestina é muito grande. Né? E, a, e as nossas posições são, inclusive, mais agressivas né? numa série de coisas. Agora, está aí uma matéria para reflexão da parte da esquerda que apoiou a as mazelas do senhor Alexandre de Moraes, que quer controlar a internet, que quer a lei das fake news, que quer o controle do pensamento. Nós estamos falando há muito tempo que isso daí vai acabar caindo, vai acabar caindo não, que já está caindo na cabeça da esquerda nacional. Veja o que está acontecendo aí. Você tem uma crise internacional, o cidadão que tem um... Um, um jornal na internet né, opera Mundi, não pode falar o que ele pensa porque vem a plataforma né, o Google e ataca desmonetiza o negócio quer dizer querem cortar o, o oxigênio o, do meio de comunicação o oxigênio financeiro do meio de comunicação e isso daí o pessoal acha que é uma maravilha isso, é, isso daí é a lei das fake news total né? Aqui fica a questão: para você que sempre acreditou que a liberdade de expressão não é absoluta e que a melhor coisa do mundo é suprimir a liberdade de expressão, não está na hora de pensar que isso daí vai ser utilizado pelo imperialismo mundial contra todo mundo, todos os opressores, toda a esquerda? Assim como já foi utilizado contra a Rússia, agora está sendo utilizado contra os palestinos. E diante disso daí, o ataque aos bolsonaristas é nada em termos de importância. Nada. Quer dizer, trocaram, né? É, como se diz, né? Como analogia bíblica, trocaram o direito de primogenitura. Por um prato de lentilhas. É a história famosa do cara que estava com fome, o irmão tinha um prato de lentilhas, aí ele dá o direito, ele era o primogênito, ele dá o direito de primogenitura para o irmão em troca do prato de lentilhas. Quer dizer, é o tipo da operação comercial de idiotas. Aí eu queria te perguntar aqui. É... Além do projeto de lei da questão do, do Breno Altman, nós tivemos também a reação de setores da, da direita contra o PCO. Uh, a Jovem Pan fez uma transmissão ao vivo em que eles apresentam que a nossa posição é desumana e, e defendem, inclusive, o fechamento do partido. Já o Pondé acusa o partido de ser antissemita. Como é que você vê essa situação? Isso é tudo. Primeiro, é uma manifestação de indigência intelectual total. Não sei quem que é. Eu, não, eu, não, eu vi lá a mulher, não sei quem que é aquela mulher que falou aquilo, mas todo mundo estava aparentemente concordando. Não sei quem é aquele povo todo. Eles estão na Jovem Pana né? e eles querem proibir um partido político porque o partido político defende o Hamas. Quer dizer, existe aí no meio de uma um setor da direita a ideia de que é, a política deveria ser guiada pela iluminação divina então uma pessoa chega e fala assim o hamas é mal então proíbe todo mundo que fala a favor do hamas bolsonaro aí para, para, para os esquerdistas completamente abilolados, bolsonaro é mal então, proíbe todo mundo defender o bolsonaro a urna eletrônica é a coisa mais maravilhosa que tem no mundo então proíbe o pessoal de criticar a urna eletrônica isso daí é é de uma indige... é tão antidemocrático que só pode passar pela cabeça de um indigente bom do Ponder eu vi isso daí falar que nós somos antissemita porque isso aí é uma... isso aí é um truquezinho fuleiro, né é o, digamos assim é o identitarismo da direita né é a mesma coisa que você criticar uma mulher aí e aparecer o identitário e falar para você que você é machista. Ou você criticar um negro politicamente e falar que você é racista. Então, descobrimos aí que o Luiz Felipe Pondé é um identitário enrustido. Né? É absurdo isso aí. Vamos lançar um bloco de perguntas aqui? Então, primeiramente. Deixa agradecer as contribuições, superchats. Primeiramente, o superchat da companheira Denise Lial. É, pelo que vejo, o Hitler não estava tão errado assim. É a opinião da companheira Denise. Israel é o novo nazismo. Se os que têm juízo em Israel não derrubarem o Netanyahu, que já é o novo Hitler, Israel será o executor do novo Holocausto. Suponho que a pessoa falou que o Hitler não estava tá tão errado assim, não é porque ela acha que o o genocídio dos judeus teria sido uma coisa correta de se fazer. Aqui ela está dizendo que né, os israelenses estão imitando o Hitler. É o mesmo uma método. Coisa... Mesmo método, é uma coisa diferente. É, a companheira Denise Lial também mandou outro superchat. Obrigado, companheira. O sigilo da operação foi tão eficaz que simbolizou como a Palestina está unida. É. Eles realmente. Pegaram é, os serviços de informação israelenses de calça curta. Né? Eles revelaram uma coisa que todo mundo tem que entender: a invencibilidade do Estado de Israel, seu poder, papapá é um mito. O pessoal tava batendo em gente que tava caída no chão. Foi só o, o Hamas se organizar minimamente. Que pronto, deu essa crise. Isso que é preciso que todo mundo entenda. A gente não deve acreditar no mito da invencibilidade dos opressores, porque não é assim. O camarada Stalin mandou um superchat também. Obrigado. É, com o seguinte texto. Israel é liderada por sociopatas, assim como toda a população invasora que embarca na ocupação genocida. E eles devem pagar pelos crimes feitos desde 1947. Adiante, De Tatá, né? Porque, na realidade, a guerra contra os palestinos começou antes, né? O companheiro Rafael Catelli tornou-se membro do canal. Seja bem-vindo, mais um novo membro aí da Rádio Causa Operária. Façam como o companheiro Rafael e tornem-se membro. A Leila Cordeiro mandou um super sticker, muito obrigado companheira. O Gabriel mandou um super chat dizendo: os que são contra o Estado de Israel são chamados de antissemitas, mas árabes também são semitas, e pior, muitos sionistas são ashkenazi, judeus europeus, isto é, nem semitas são. Os judeus semitas viveram com árabes em harmonia há centenas de anos. É exatamente assim mesmo. Esse negócio de antissemitismo aí, isso aí é, é o mesmo, é o truque identitário, né? Por aí a gente vê que é um negócio de direita esse truque identitário. Né? Você, não, você não gostou do que a pessoa falou? É antissemita? Racista? Machista? É, não sei o que lá, fóbico? O companheiro Jerônimo Colares mandou um super chat Obrigado. A companheira Valéria Guerra Reiter também mandou um Superchat, obrigado. O graciliano Rufino Zambonin mandou um Superchat com o seguinte comentário: Esse conflito em Israel merece um curso. Viva o PCO. Obrigado. É uma ideia interessante, viu? Um curso rápido, né, curso Um curso rápido, é. Né? A companheira Ana Rodrigues mandou um Pix. Obrigado, companheira, pela contribuição. É, aí nós temos uma pergunta aqui da companheira Volcana, ou companheiro, não sei. É, a pergunta é a seguinte: o que achou do Batku organizado por um negro e LGBT do PSB do Alckmin? Seria um jeito de prejudicar o Lula e facilitar a ascensão do Alckmin? Eu não sei se isso daí é proposital, mas vai prejudicar o governo, se o governo tomar cuidado eu não tenho a menor dúvida e não é a primeira coisa e a primeira coisa não veio do Alckmin, que veio da aniele que é hongueira né eu acho que esse pessoal todo é hongueiro e os ongueiros eles eles primeiro são malucos que eles acham que eles podem fazer tudo eles não percebem que a direita nacional tem metade da população pelo menos e segundo eles não ligam também, fazem qualquer coisa, qualquer tipo de loucura. E depois eles saem do governo e eu, o pessoal que tem expectativa de que o governo vai fazer alguma coisa fica com um mico, né? Eu acho que tem que botar para correr do governo todo esse pessoal aí, tem que deixar um único aí dentro. A companheira Mila mandou um super chat também, falou o seguinte: Rui viu uns identitários no Twitter. Comparando a colonização do Brasil com a situação da Palestina, poderia esclarecer? Colonização do Brasil? É, que negócio dos índios. Ah, dos índios? Não, ah. tem nada a ver. Tem absolutamente nada a ver. São processos históricos completamente diferentes. É, quando o, o, o governo inglês, o imperialismo inglês, começou a estimular. Tá? A, a transferência dos judeus para a Palestina, a Palestina já tinha um povo que vivia lá, já tinha uma sociedade organizada. Né? São, eram sociedades, a sociedade britânica e a sociedade palestina, elas eram, digamos assim, relativamente equivalentes lógico que os britânicos eram infinitamente mais poderosos, mas não é, não é que os palestinos vivessem no, na pré-história, o índio brasileiro vivia na pré-história, os europeus chegaram aqui e logicamente que a dissolução da sociedade indígena era inevitável Não, não, é, não, não, é, não é a mesma situação. E depois também tem o seguinte, né? Vamos supor que fosse assim. Isso aí já é um processo concluído. Nós temos que chamar a atenção para o fato de que a tentativa de defender um suposto direito da população dos índios é isso se parecido com a história triste. De que Deus deu o, o, a Palestina para os judeus. É, o companheiro Rodrigo de Janeiro mandou também um superchat, obrigado, com a seguinte questão. Rui, Palestina e Irlanda compartilham a mesma luta contra o Reino Unido, usam bandeiras um do outro, inclusive. O que você acha da responsabilidade atual da Inglaterra sobre este conflito na Palestina? Bom, a responsabilidade é muito grande porque a criação do Estado de Israel foi em grande medida uma operação levada adiante pelo, pelos ingleses, né? foram eles que organizaram isso daí, eles impulsionaram a campanha dos sionistas pela criação de um Estado de Israel, começaram a viajar para é, financiar as pessoas para viajarem para Palestina, etc, etc e a Palestina estava sob o controle deles naquela época. Agora, os ingleses depois foram substituídos pelos norte-americanos, que são os que agora mantêm a situação. Né? A Palestina é uma espécie de prolongamento do Estado norte-americano ou é um protetorado norte-americano no Oriente Médio. o companheiro Antônio Cláudio Vitoriano mandou também um super chat. Obrigado, camarada, com a seguinte pergunta. Haverá um massacre ainda maior na faixa de Gaza? Será que valeu a pena este ataque do Hamas? Como é que é, desculpa? Haverá um massacre ainda maior na faixa de Gaza? Será que valeu a pena este ataque do Hamas? Olha, se todo mundo que vai lutar contra uma opressão terrível como essa, ficar pensando no custo da, da coisa, é, a escravização é, é inevitável. A pessoa tem que se arriscar. Eu vi a declaração de um palestino, não do Hamas, um palestino, uma pessoa lá, qualquer, falando que nós não temos nada a perder. Eu acho que o Hamas está certo em lançar isso daí. Seria o melhor momento? Poderia esperar mais um pouco? Vai conseguir vencer? São considerações táticas. Mas a consideração de que o prejuízo pode ser grande não é uma consideração realista. Não tem como você lutar contra o Estado de Israel sem o prejuízo. Pois todos os países que derrotaram o imperialismo. Eles tiveram perdas gigantescas. O imperialismo é uma força destrutiva muito grande. Vietnã, um milhão de mortos. Argélia, um milhão de mortos. É tudo na casa do milhão. Bom, nós recebemos um super chat, uma contribuição da Nilza Ramos que falou: já é ditadura, vem aí a marcha da TFP. Obrigado, companheiro. é que é? Ela falou, já é ditadura. Vem aí a marcha da TFP. Eu acho que era com relação à questão da censura. Não, não lembro. Não sei em qual momento. Não é mandou... que tenha realmente uma marcha é, da TFP? Eu não, não sei. Poderia ver, né? É, o companheiro Michel cismanoglu mandou uma um super chat uma pergunta. Professor Rui, aquilo não foi apenas mais uma gafe do Lula? Um abraço, mandou um abraço. Obrigado, Michel, um abraço. Bom, eu espero que tenha sido uma gafe. Aparentemente foi, porque o que o, a diplomacia brasileira está falando não é isso. Está defendendo a criação do, de um Estado palestino, está repudiando a violência de ambos os lados, blá, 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 mudou o discurso. É possível. E é possível que a GAF nem tenha sido do próprio Lula. A companheira Silvia Santiago mandou uma questão. É, o identitarismo racial está em xeque nesse momento? É, eu, a questão da guerra ela coloca em evidência que. Esse negócio racial é uma política reacionária. Né? Porque o principal identitarismo que existe no mundo é dos judeus. Você não pode falar nada que é antissemitismo. E os judeus eles têm né, uma capacidade muito grande de propaganda internacional. Há muitos judeus aí. Que atuam junto com os serviços de informação dos Estados Unidos, serviços de inteligência e tal. Oi, eu queria perguntar para você o seguinte. Eu Estou conferindo aqui os, os Twitters, mas nós temos já. Nós temos já duas. Nós temos já dois zongueiros aqui. O que apresenta que não a Aniel, Franco e o Gregório do Vivier que por algum motivo esqueceram de comentar o caso da... de Israel e da Palestina. Por que que os justos zongueiros eles são tão silenciosos? Será porque eles todos são financiados pelo pela mesma pessoa, pelas mesmas pessoas que financiam o Estado de Israel. Mas é interessante, né? Eu acho que eles não vão falar nada. Não vão apoiar abertamente o Estado de Israel, porque, em relação à, à esquerda, isso aí seria um negócio assim, muito repudiado. E não vão falar a favor dos palestinos, porque eles não são a favor dos palestinos. É, nós temos também a perguntas dos companheiros militantes né, do, do PCO, que enviaram aqui pra gente. É, primeiramente, companhe, uh, os companheiros do Rio Grande do Sul tem essa pergunta aqui. É, qual o significado do termo terrorismo para os marxistas? É correto dizer que o Hamas foi realmente terrorista, mas um terrorismo em resposta ao terrorismo do exército israelense? Veja oh, bem, esse negócio de terrorismo é uma coisa, como é que se diz? É, em grande medida é uma coisa ilusória, que é usada como arma política. Veja, por exemplo, o, o, a resistência francesa contra os nazistas era evidentemente terrorista nos termos que o pessoal usa a palavra. Eu acho até que o hino do o hino do Partisan fala numa parte o seguinte pega o teu a, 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 pega a tua carga dinamite terrorista acho que o hino exalta o terrorismo do da resistência. Por exemplo, se o Brasil fosse ocupado pelos norte-americanos, o PCO, inevitavelmente, ia lutar com esses mesmos métodos contra eles. Então, quer dizer, não dá para você condenar o terrorismo em geral. E a gente não deve se deixar levar pela propaganda da direita. Porque a propaganda da direita é o seguinte: o terrorista é aquela pessoa que mata crianças e tal, que é uma babaquice tem gente que tem acontecimentos onde morreu alguma criança tem mas não em geral não se trata disso né? ou então o terrorista quer matar os civis e papai essa, essa conversa mole toda né em geral é um, o, esse método é um método de luta o cidadão vai lá explode uma ponte explode um trem né Todos os movimentos de resistência usaram isso daí, não dá para você. Então, o significado aí é um significado fluido. Pra, nós não somos contra o terrorismo em geral. Né? Para nós, tudo é. O terrorismo, aí, no caso, seria um método de luta. Né? Volto a insistir. Como ela, se nós estivéssemos aí na França, a gente ia explodir muita coisa lá. Os, os companheiros do Rio de Janeiro perguntaram o seguinte: a política dos marxistas para o Estado operário é repressão mínima para crimes comuns e uma repressão maior para crimes políticos realizados pela burguesia? Não. O que a gente deve fazer é a distinção entre a situação normal, né, onde a, a lei. Penal deve seguir uma norma de bom senso. E a situação de guerra civil ou de guerra entre o imperialismo e o Estado operário, que coloca o país necessariamente num estado de exceção e exige medidas fortes. Né? Então, é isso que nós temos que, que distinguir. Não é que é, você está lá numa situação normal, o crime político vai ser duramente punido. Não. É, existe a situação normal, existe a situação excepcional. Os companheiros do, da juventude do DF perguntaram o seguinte: você concorda do ponto de vista tático com a ofensiva que está sendo realizada agora pelo Hamas? Porque parece que os palestinos, além de posturas diplomáticas, estão bem sozinhos contra Israel. Essa seria a tática mais acertada para o povo palestino no momento, dada a atual correlação de forças entre os palestinos e os israelenses? É difícil de julgar o que está acontecendo lá do ponto de vista tático. Primeiro, porque a gente não sabe qual é o plano geral dos palestinos. Tá? Segundo, porque nós não sabemos. Qual é o apoio que eles recebem efetivamente? Lógico, nenhum Estado vai sair a campo e falar que forneceu aí um míssil para os palestinos. Mas como nós é, temos uma experiência, nós sabemos que essas armas não vieram de lugar, não vieram lugar do céu. A única coisa que cai no céu lá são as armas dos israelenses. As outras foram levadas lá e não é fácil se levar lá. E eles têm muito míssil, né? Por exemplo, eu vi uma análise da técnica, né, do problema, onde o cidadão perguntava o seguinte. A análise foi feita por um especialista militar no Sputnik. Ele perguntava o seguinte: por que que os palestinos, por que, que o, o Domo de Ferro, né, não funcionou, que a é o sistema de baterias antiaéreas do, dos israelenses. Eles não conseguiram conter a chuva de mísseis. Então ele fala o seguinte, que os eles não conseguiram conter porque os palestinos é, eles calcularam precisamente qual era a capacidade de contenção e superaram essa capacidade de, de, de contenção. Eu, né, tendo a acreditar que a resistência palestina, por mais corajosa que seja, não tem esse nível técnico. Isso aí é de algum, de algum país que tem especialistas. Quem será? Serão os russos, os chineses, é, a Turquia... O Irã, a Síria, o Hezbollah no Líbano, todos juntos, <laughs> é difícil de saber, né? Mas alguma coisa aí tem. Então, nós não sabemos como é que isso daí vai se desenvolver. né O que eu vi até agora é o seguinte, que a ideia que muita gente tem, é que, assim, o pessoal vai lá, faz um ataque, vem Israel e né, coloca lá o, o. como é que se chama? O, o amassador de batata no, na faixa de gás e pronto, acabou tudo. Não vai ser assim. Eles não fizeram isso daí, não é uma, uma, ação, impensada. uma ação impensada. É uma coisa muito bem calculada. Deixa eu me dar uma pergunta na pergunta dele. É, frequentemente, nós vemos movimentos populares e militantes arriscarem a vida <coughs> quando a chance de vitória parece pequena. Como é que você vê filosoficamente esse problema Por exemplo, nós tivemos o levante de Espartacus que terminou no massacre, nós tivemos o levante de Varsóvia que terminou no massacre o é... levante do gueto de Varsóvia que era uma espécie de faixa de gás dentro da cidade de Varsóvia como é que você vê esse problema porque o que que você considera que é apesar da pouca chance de vitória é correto se levantar contra o opressor Bom, aí é que está. Né? Você. Existem várias considerações que a gente teria que fazer. Né? Primeiro, eu acho que a luta política ela tem que ser guiada racionalmente. Você tem que avaliar quais são as possibilidades. E muitas vezes, né, isso é uma coisa importante de saber: uma derrota é uma vitória. Eu acho, por exemplo, que os palestinos já tiveram uma vitória, independentemente de como as coisas vão se desenvolver. Por que, que eles tiveram uma vitória? Porque eles mostraram que o poder de Israel, essa invencibilidade e tudo mais, é um mito. E essa demonstração, ela tem um valor político muito grande. Quer dizer, o pessoal não, já não Acabou aquela era em que todo mundo achava que os israelenses iam ganhar sempre de todo mundo. E veja que o ataque do Hamas foi feito com forças muito precárias, comparada com um Estado nacional qualquer. Não só o Estado de Israel, que é muito bem armado, mas, por exemplo, comparado com o Irã. Então, a situação de Israel ficou uma situação periclitante. É mais ou menos aconteceu em Israel o que aconteceu com o imperialismo no, no Afeganistão. Um conjunto de guerrilheiros muito mal armados botou as tropas da OTAN para correr do Afeganistão. Isso aí revelou a fraqueza do imperialismo. Depois nós tivemos a operação militar <coughs> russa na Ucrânia, depois nós tivemos aí os golpes de Estado, os golpes militares no Níger, etc. Né? E a situação no Níger, no onde é que foi o outro lugar? No, no Gabão. No Gabão. É, né? Tudo isso daí é o resultado de uma mudança na correlação de forças que ficou explicitado, porque no... A correlação de forças ela é uma coisa objetiva, porém a, a pergunta é a seguinte: você tem consciência de que essa é a verdadeira correlação de forças? Então eles o, a operação do Hamas colocou em evidência uma nova correlação de força e isso daí criou uma, uma nova realidade política, sem dúvida nenhuma. Então quer dizer é nem sempre você pode conseguir uma vitória mas há derrotas que são né, fundamentais para a vitória veja por exemplo um, um dos casos que eu acho mais extraordinários é o caso do levante da páscoa na irlanda né, um dos é interessante que lendo né, a história toda um dos participantes daquele levante ele falou o seguinte que a guerra tinha enfraquecido o Império Britânico, né? E que em outras oportunidades em que o Império Britânico estava enfraquecido os patriotas irlandeses tinham se levantado. Então ele falou o seguinte que para ele era uma questão de honra não desperdiçar a oportunidade. Eles fizeram um levante, não estava suficientemente preparado, não estava politicamente não estava preparado, mas todo mundo concorda que o, o, o esmagamento desse levante é o princípio da independência da Irlanda com relação à Inglaterra. Então, quer dizer, é um problema complexo. Agora, eu, o que eu acho é que o militante ele tem que estar disposto a colocar a vida dele em risco. Senão você não é um revolucionário de fato. Né? Ser um revolucionário com a ideia de que em todas as situações você vai você vai preservar de forma absoluta a sua segurança é uma maneira errada de pensar. Né? Nesse sentido, você considera que os militantes do Hamas são revolucionários? São revolucionários. São muito mais revolucionários, num certo sentido, do que muita gente de esquerda que se diz revolucionária. Lutar contra o Estado de Israel? A pessoa precisa ter muita é, determinação, muita coragem, muito espírito revolucionário. Tem uma frase que é atribuída tanto ao Júlio César quanto ao Shakespeare que diz o seguinte: é, o covarde morre mil vezes, o valente sente a morte apenas uma vez. É possível. Os palestinos, você acha que entraram nessa política? Olha, olhando a situação da Palestina, né, eu acho que a pessoa chega à conclusão de que o melhor é dar um, um sentido mais prático para a sua vida, porque aquilo lá não é vida. Aquilo lá é um campo de concentração, é como o campo de concentração de Auschwitz. Né? Você mora no campo de concentração, você é tratado como um animal. Aí o ministro da Defesa até falou que o pessoal do Hamas são os animais. Nessas condições, né, vamos supor que você estivesse no gueto de Varsóvia. Eu, por exemplo, estivesse no gueto de Varsóvia, eu falava, vamos fazer o levante. É melhor morrer lutando do que essa situação que nós estamos vivendo aqui. A não ser que eu visse aí uma alternativa mais prática. Porque aquele levante lá tinha muito pouca possibilidade de sair vitorioso. Né? Se eles tivessem, por exemplo, organizado o levante do, do gueto de Varsóvia com a resistência em Varsóvia, eles tentaram organizar e a resistência não quis. Se tivesse havido um levante na cidade, no Gueto, seria mais fácil. Como eles viam que não ia acontecer, eles se lançaram. Né? Foi uma tentativa heróica, mas eu, por exemplo, se estivesse lá, faria a mesma coisa. É, temos uma pergunta do, dos companheiros de São Paulo, capital. Fizeram a seguinte questão. Diante da privatização dos presídios, qual será a posição imediata do PCO em termos de ação? Bom, nós vamos denunciar isso daí. Nós estamos contra. Isso daí está acontecendo no Rio Grande do Sul, me parece, né? Eu não estudei direito o problema, mas nós somos contra a privatização de presídios. É uma forma de de piorar a situação dos, dos presos. É, temos pergunta também dos companheiros aqui do, do interior de São Paulo. É o seguinte: porque a nossa posição é por um Estado que inclua os israelenses e palestinos? Não seria mais correto defender um Estado palestino sem os invasores israelenses? Bom, se você vai defender um Estado sem os israelenses, você teria que expulsar o pessoal de lá. Nós, por exemplo, não somos a favor de uma violência desse tamanho, não somos a favor da violência contra os palestinos, mas também não somos a favor da violência contra a população de judeus lá. O correto era: nós somos a favor de encontrar um modo político que permita a convivência. Agora, lógico, nós somos obrigados a dizer o seguinte. Como os sionistas, né, apoiados pelo imperialismo, eles são, na verdade, uns cachorros loucos, e eles têm mostrado isso sistematicamente, embora nós defendamos aí um Estado multinacional, etc., que abarque todo mundo, eu acho que não vai ser esse o resultado. Vai haver um enorme banho de sangue a hora que o Estado de Israel desmoronar. Porque eles, eles puxaram muito a corda. Eles esticaram demais essa corda. E os companheiros de volta redonda fizeram a seguinte pergunta: Qual a política do PCO sobre o crime organizado? Como combater? Diante do fato de que ele recruta muitos operários em uma situação de crise, como no caso da demissão de milhares de operários da CSN com a privatização. O oh, crime organizado é uma empresa. É uma empresa capitalista. Onde você tem os capitalistas e os trabalhadores. Os, os chefes do crime organizado têm uma, um lucro gigantesco. E o pobre coitado que trabalha para o crime organizado não ganha nada. Não ganha muito pouco. Bom, como é que você combate uma empresa? Você tem que cortar o dinheiro. Os trabalhadores, o que, que eles fazem quando eles querem encostar o patrão contra a parede? Eles fazem greve, o dinheiro para de entrar, a empresa começa a balançar e o patrão cede, antes que a empresa vá sucumbir diante da greve. Enquanto. Né, essas grandes organizações capitalistas ilegais tiverem financiamento, elas vão continuar a existir. É uma lei da, da sociedade que, se tiver dinheiro para ser ganho, alguém vai lá e vai ganhar o dinheiro. Não importa qual seja o tamanho do risco e não importa o que, que a pessoa tem que fazer para ganhar esse dinheiro. Sempre vai aparecer alguém. Que vai tomar conta disso daí. Então, o problema é esse daí. É, como é que a gente corta o dinheiro das organizações criminosas? Tem que acabar com a proibição das drogas. Não existe grande organização criminosa se não houver grande lucro. Você vê, a máfia é, norte-americana, durante um período, ela foi uma organização criminosa de baixa intensidade, controlava a prostituição, controlava o jogo, né? é, controlava coisas assim. Quando veio a droga, essas organizações se transformaram em uma coisa totalmente diferente. Se alguém... Tem uma maneira de resolver o problema sem acabar com o comércio de droga, ou seja, legalizando o negócio, comércio clandestino de droga, porque o comércio não vai acabar. A pessoa deveria apresentar. Se alguém falar que vai resolver o problema por fora dessa solução, está simplesmente é, vendendo aí uma ilusão, uma fantasia. A é, companheira Elocutrices Facundia mandou um super chat com a seguinte pergunta. Haveria um paralelo entre o mito da Amazônia, pulmão do mundo, e o mito da terra prometida aos judeus? Eu acho que é parecido. A terra prometida é assim, Deus que deu. Agora, a Amazônia. A Amazônia não é do Brasil, é o pulmão do mundo, é o patrimônio da humanidade, papapá, papapá. Ninguém deve acreditar nesse tipo de besteira. Até porque é uma besteira muito mal intencionada. Eu acho que sim, eu acho que o, o índio brasileiro ele vai ser usado né, como... É, foi usado aí o, Os judeus foram usados né, pelo sionismo e pelo imperialismo britânico e norte-americano para atacar a, a população palestina. O companheiro, perdão, o companheiro Vinícius Oliveira mandou o superchat, obrigado com a seguinte questão. Rui, explica o conflito religioso. Israel habitou primeiro a região da Palestina porque os cristãos apoiam Israel. Qual é o peso da religião neste conflito? Olha, o cristianismo em geral sempre viu os judeus com maus olhos, porque o que diz, o que diz a Bíblia é que quem é, é, teria é, matado Jesus Cristo seriam os judeus, né? O protestantismo era mais tolerante quando surgiu o protestantismo era mais tolerante do que o catolicismo, mas não era nunca foi simpatizante dos judeus. Quer dizer, não há nenhuma ligação religiosa entre cristãos e judeus. Se existe alguma ligação religiosa, é de antagonismo, né? É, se você interpretar a Bíblia como Está escrito lá, né? A gente vê que a Bíblia é inocenta os romanos, que foram quem efetivamente mataram Jesus Cristo. Quando os sacerdotes judeus, né? eles entregam Jesus Cristo para pedem que os romanos julguem, né? O Jesus é, Pôncio Pilatos interroga o Jesus, é um diálogo mesmo curioso que ele tem lá com ele e ele fala para os sacerdotes o seguinte fala não, não encontrei não encontro culpa nenhuma nesse homem mas aí os, os sacerdotes não querem saber querem que o judeu que o Jesus seja liquidado é, aí Poncio Pilatos famosa cena né pega uma bacia d'água e falou lavo as minhas mãos do sangue desse homem Quer dizer, são vocês que estão querendo. Vou fazer porque vocês estão exigindo. E ele ainda, né, os romanos ainda teriam tentado salvar Jesus Cristo com a famosa escolha lá de anistia para um criminoso, onde o pessoal escolhe o Barrabás em vez de Jesus Cristo. Mas quem, quem, são os, os sacerdotes judeus que fazem a campanha para que o pessoal escolha o Barrabás, que era um criminoso. Aparentemente bastante, bastante criminoso. Né? Então, quer dizer, a Bíblia não. Da Bíblia você não intui esse. Por exemplo, eu vi os evangelhos falando que o, os judeus são povo de Deus. Não. Segundo a religião cristã, o judeu não é povo de Deus nada. O judeu seria um inimigo da religião cristã. Quer dizer, o que acontece aqui é que as igrejas evangélicas, todo mundo sabe, elas vêm dos Estados Unidos. Ali que é a pátria da igreja evangélica. É o imperialismo que é a aliança com os judeus. Né? O Estado de Israel é um enclave norte-americano no, no Oriente Médio. Né? É o que eles, eles conseguiram estabelecer lá uma população europeia que não tem nada a ver com os árabes, né, e que mantém a situação sob tensão lá contra os árabes. É, o, o companheiro Petinsk Burn mandou o seguinte superchat. É, bom, é mais um comentário. Ele falou, eu vi o pessoal da direita na gringa culpando o Biden por dar 6 bilhões de dólares para o Irã. E que eles usaram esse dinheiro para armar o Hamas. 6 bilhões para o Irã? É. No acordo nuclear. Ah. Oh. Eles criticam porque eles são a favor do Estado de Israel. Né? O companheiro Aloysio Viana. É, fez a seguinte pergunta, mandou um chat falou: Boa tarde, Rui e camaradas. Vocês acham que uma possível entrada do Irã no conflito poderia levá-lo a nível mundial? Levar o conflito a nível mundial? Qual o risco desse conflito perder o controle e levar a uma escalada sem controle? não Sem dúvida, se transformaria num conflito mundial. né é, Pode acabar acontecendo isso daí. De perder o controle. Não sei. É, eu acho que tudo está indefinido nesse momento aqui. O que, que vai acontecer aí? O companheiro Adriano Silva mandou um superchat com a seguinte pergunta. Dá para dizer que o tráfico é anarcocapitalismo? Narco, né? Anarco, não sei. Não, anarco. É, de anarquista, né? É, uma espécie de anarcocapitalismo, que é ilegal, né? É, sim. O Petinsky Burn fez um comentário, falou, a guerra às drogas é política de conveniência do imperialismo. Em 1839, os ingleses bombardearam a China para forçá-la a comprar o ópio deles. É isso mesmo. Se for do interesse do imperialismo... Eles legalizam as drogas e tudo mais. Se não for, eles é, colocam o negócio explorando aí né, é, o moralismo de determinadas pessoas. E a última pergunta aqui do camarada Carlos Santos, obrigado pelo superchat. Falou: os judeus da Torá, ortodoxos, são contra a existência do Estado de Israel. Serão antissemitas? É, deve ser, né? Eles são contra a existência do Estado de Israel, já está decretado aí que. É uma coisa que o pessoal não sabe, mas é... existe um, uma parte, não é maioria, mas existe uma parte expressiva de judeus que não, não são favoráveis ao Estado de Israel. Por que, que eles não são favoráveis ao Estado de Israel? Porque eles não acham que a religião deles deve ter uma expressão política. Eles acham que isso aí é um problema. Só cria conflitos. Eles querem viver em paz, eles querem viver em paz com os palestinos. Já vi, por exemplo, judeus falando que não não, não, tem, não tem que ter Estado de Israel, isso aqui é a Palestina. Bom, chegou uma última pergunta aqui do camarada pra gente encerrar. Cultura Búzios, obrigado pelo super chat. Falou, boa tarde. Em Israel, o Partido Comunista Israelense é... chegou mais uma pergunta. É contra o sionismo e contra os crimes de Gaza. Na Palestina tem comunistas contra o fundamentalismo religioso. A paz vem com os revolucionários de ambos os lados? É, eu acho que mais cedo ou mais tarde, o regime político israelense vai entrar em colapso pelas contradições, né? Porque nós não devemos presumir que a maioria da população que vive no Estado de Israel é a favor da, da brutalidade. Até porque uma parcela dessa população é árabe, é palestina. Você tem uma parcela de palestinos que moram dentro do Estado de Israel. Então, nós não devemos tirar a conclusão de que todo mundo apoia essa violência inacreditável contra. O... Os palestinos. As contradições são muito fortes. Isso daí é uma coisa que é mantida artificialmente pelo, pela plutocracia internacional, ou seja, os grandes especuladores financeiros. Ou seja, né, nas palavras da direita, o globalismo. Bom, agora para finalizar de verdade, companheira Imperatriz Ramos da Silva. Mandou super chat, obrigado. Falou, Rui, o que você acha da ideia de um Estado único, plurinacional, para acabar com o conflito entre árabes e israelenses? Tem chance de dar certo? Eu acho que é a única solução possível. Apesar de que essa solução pode acabar acontecendo sobre a base de um massacre muito grande do, da população judaica. Infelizmente, porque nós não somos favoráveis a esse tipo de solução. Bom, é isso aí. É, queria agradecer a todos que contribuíram. Né? O, a análise política da terça vai ficando por aqui. E nós voltamos na semana que vem, na terça-feira, ao meio-dia, aqui na Rádio Causa Operária. Muito obrigado e até lá.